Infelizmente, há muitas pessoas que elas obedecem à palavra de Deus a médias. Elas obedecem em nas coisas que lhes são convenientes, em nas coisas que lhes são beneficiosas. Só que para que nós podamos gozar e desfrutar delas promessas de Deus. É necessário uma obediência incondicional à palavra de Deus. A palavra de Deus não foi hecha para ser discutida ou debatida. A palavra de Deus não foi hecha para isso. A palavra de Deus foi escrita para darmos a nós outros um manual. Um manual. Você sabe quando você compra um eletrodoméstico? Todo eletrodoméstico vem acompanhando o quê? Vem acompanhando o quê? O manual. Então, se você compra, aí já está o manual. Aí disse assim, ó, coloque em toma corrente. Aí você coloca. Aí disse assim, você tem que fazer assim, assim, assim. Aí você disse, ah, assim eu não quero, deixa de eu fazer de outra maneira. Você vai ter problemas, ou não? Vá ou não vá? Porque você está querendo ser Você compra um carro Está já no manual do carro E disse, gasolina Aí você diz ah, vou pôr diesel O que vai acontecer? vai ter nenhum problema, você não vai ganhar Porque você não quer seguir o que? O manual O mesmo acontece com a palavra quando a pessoa ela quer arrustar a palavra a sua maneira. Ela quer fazer as coisas a sua maneira, a seu modo. Isso, como consequência, vai atrair dolor. Mesmo a pessoa estando dentro da igreja. Muitas pessoas elas querem receber o Espírito Santo. Hoje é o dia do Espírito Santo. É o dia que nós vamos... Buscar o Espírito Santo para que todos os teses sejam dinos do Espírito Santo, mas como que você poderá ser dinos do Espírito Santo se você está dinos de si mesmo, se você está dinos de sua vontade, se você está dinos de suas ideias, se você não quer submeter-se a Ele 100%, não há como ser dinos dele. De porque para que eu seja digno do Espírito Santo, eu tenho que estar vazio de mim mesmo. Eu tenho que vaciar-me de meus pensamentos, de minhas ideias, de meu comportamento. Me vacio para que Ele me dê. Amém, gente? Quando Deus apareceu para Abraão, Deus digo para Abraão: Vete de tua terra, de tua parentela, de la casa de tu padre e vê a la terra que te mostrarei. Deus digo que ele tinha que sair de sua terra e derrar a quem? A, a la parentela. Mas Abraão usou o el coração. Ele obedeceu a palavra de Deus em parte. Ele saiu da terra, mas ele levou com ele a Lot. Lot era sobrinho. E Abraão, por causa do coração, porque o sobrinho era o érfano, Abraão quis ser o papá de Lot. E quando Abraão saiu da terra, ele levou com ele a Lot. E por eleito de que ele havia levado a Lot com ele, Abraão teve vários problemas. Vários problemas se apresentaram porque havia Lot ao lado de Abraão. E mientras Abraão, ele não se desistiu de Lot, mientras Abraão, ele não isso Lot fora de sua vida, ele não pôde ver e ele não pôde receber a promessa que Deus havia hecho. E a verdade é. Que todas as pessoas cargam um lote comédias. Todo mundo carga um lote. E lote pode ser uma relação que você sabe que é enfermiça, uma relação que você não deve conseguir comédia, mas você insiste nesta relação. Mas você sabe que está mal. Você sabe que essa relação vai terminar mal. Você sabe, no fundo, você sabe. Você sabe que está errado. Mas os insiste em cargar hein? a lote com os E mientras os tem o cargue, os te não vá ver as promessas de Deus cumprir-se em sua vida. Lote pode ser um sentimento de rencor que os te carga, pode ser um sentimento de ódio hacia alguém, um desejo de vingar-se. É um lote que você carga dentro. Talvez a pessoa lhe iria, lhe lastimou. E você carga dentro de si este lote. Aonde você vai? Você não consegue perdonar. Você não consegue derrar esse lote. Porque você quer ver que a pessoa se lo pague. E isso vai atrasar a história de Deus em sua vida. Isso vai bloquear o que Deus quer fazer por você. Porque você está carregando esse lote consigo. E lote é qualquer coisa que é contra a vontade de Deus para a minha vida. É qualquer coisa que me haga estar vivendo em desobediência à la palavra de Deus, que não me dega obedecer à palavra de Deus, que não me dega surretar me à la palavra de Deus. Às vezes lote pode ser amistades, amistades que não me convienen. Amistades que me separam Dela fé Amistades que estão todo o tempo Criticando-me Por eleito de que eu venho à igreja Mas são amigos São pessoas a quem eu me relaciono Desde há anos E eu não quero Derrar a esse lote Mas esse lote es É um problema para mim Esse lote es é um problema eu tenho que desacer-me dele, porque me entras de eu não desaga de lote, de eu vou carregar um peso em minha vida, e esse período de minha vida, de minha história, vai quedar em branco, porque de eu não vou haver Deus escrevendo nada em minha história, vão ser períodos, sem nada, como no caso de Abraão, houve períodos, que Deus não pôde escrever nada novo na história de Abraão, porque ele estava cargando a Lot com ele. Ele já havia recebido as tá bendições, mas ele não havia recebido a promessa. Então, cada vez que eu desobedeço a Deus, cada vez que eu queira fazer as coisas a minha maneira. Cada vez que eu insisto em algo que eu sei que está errado, mas a um assim de eu quero acertá-las, de eu estou paralisando a obra de Deus em minha vida, de eu estou derrando um pedaço de minha vida em branco, um período de minha vida em branco. Abraão, ele começou a jornada dele em ele altar, em la fé. Mas de, depois Abraão, delante das de circunstâncias difíceis, ele saiu do altar e ele foi querer hacer as coisas ao modo dele. De Paralisou Deus, Deus não obrou em ele, porque ele quis fazer as coisas ao modo dele. De Aí muitas pessoas que saíram do altar, elas derraram de viver la vida de fé em fé. Paralisou. E muitas não apenas paralisaram, muitas han para trás. Observe os te que de pronto se alerrou da igreja. Observe esse período de alerramento. Observe. mientras os te estava vivendo de altar em altar, de sacrifício em sacrifício, de fé em fé, de obediência em obediência, sua vida avança. Mas quando você derra essas práticas e você quer fazer as coisas a sua maneira, então você começa a ir para trás. Porque você se alegrou, você abandonou essa fé, você cargou um lote consigo. Então se a Escritura disse assim, quando Abraão tomou a decisão, ele teve que tomar uma decisão, como este, nesta manhã vai tomar sua decisão, amém? Este vindo nesta manhã e, e o Espírito Santo lhe está chamando para tomar uma decisão, uma decisão, e Abraão tomou a decisão de separar-se, Abraão tomou a decisão de descer a Lot, Mira, agarra o caminho que eu vou é por ele, por ele, e Lot se foi, e Abraão se quedou aparentemente com o pior, mas disse a Escritura, no verso 14 do livro de Gênesis, Gênesis 13, 14: disse assim: E o Senhor, digo a Abraão, leia, por favor, depois que quer, se para Você vê? Deus só pudo hablar com Abraão, depois que Abraão. Então, se você vê que há momentos que você vai ter que renunciar, levar a gostar, levar a doler, mas é necessário. E Deus nunca nos pede algo que nos hará um danho. Tudo o que Deus nos pede é para nosso benefício. Amém, Amém, Ele nunca pede algo que Deus não pode dar. Mas é difícil Doele, porque imagina, ele é o sobrino dele. Era uma pessoa chegada, ele viu nascer, cresceu com ele. Mas chegou a hora em que Abraão teve que tomar uma decisão, teve que terminar, cada quem por seu lado. Então, quando ele se separou, depois que Ló se apartou dele, de ele, o Senhor, digo a Abraão: alça a hora que. A primeira coisa que acontece quando você toma a decisão de obedecer à palavra de Deus, quando você toma la de a decisão de volver-se ao altar, a primeira coisa, seus olhos se abrem. Deus lhe mostra coisas grandes e novas. Amém, gente? Primeira coisa, você que está aqui hoje disse a assim: oh, Bispo, eu não consigo ver salida para meu matrimônio. Bispo, eu não consigo ver salida para minhas finanças. O bispo, eu não consigo ver uma salida para o problema que eu tenho. Ok. E no momento que você decida obedecer a Deus, e no momento que você decida venir ao altar e colocar 100% da sua vida, a primeira coisa, Deus vai abrir seus olhos. Você vai ver a salida. Você vai encontrar a salida. Amém, gente? Amém. Então se disse, alça a hora dos olhos e mira desde o lugar onde estás... Ásia, el Norte, el sur, el Oriente e el Ocidente. Porque toda a terra que vês daré a ti e a tu descendência e haré tu descendência como o povo da terra, que se si alguno pode contar o povo da terra, também tu descendência será. Contada, levanta-te, levanta-te e quer? É? Mira-me a mim, mira-me a mim, primeira coisa que acontece, quando você decide obedecer, os ser. segunda coisa, você se levanta, você começa a tomar decisões inteligentes, você já não vai ser dominado por suas emoções e sentimentos. Você passa a andar por fé e não por vista. Então, se Deus diz, levanta-te. Porque é isso que Deus faz quando nos volvemos a Ele. Ele nos levanta. Ele não lhe condena. Deus não lhe condena. Talvez você esteja regressando hoje à igreja. Deus não lhe condena, por o que você isso. Nem Deus, nem nós. Amém, gente? Amém. Deus não lhe condena. Deus quer que você se levante. Você tem que levantar. E nesta manhã você vai levantar, porque o Espírito Santo vendrá sobre sua vida. Então todos digo levanta-te, vê por la terra a lo largo de Édia e a suante ancho. Por quê? Porque que é? A ti te ladarei. Abraão pois, pues, removendo sua tenda, vino e morou em en ensinar de Manre. Que está em Hebron E O que, que ele é isso? Edificou o que? Então se Abraão a à la fé Volveu para o altar E quando este volta para o altar Sua história É cambiada, Porque o que Deus quer ser Não é resolver seu problema o que Deus quer fazer é cambiar sua história. Ele quer cambiar sua história. Talvez se os te na honra hoje e escreva sua história, sua história de dolor. Sua história é de mais perdas que ganâncias. Sua história é de mais fracassos que vitórias. Mas Deus, Ele quer entrar en la história de sua vida. Ele quer dar a você a oportunidade de escrever uma nova história. Porque muitas pessoas elas pensam que estão com seu destino traçado, que estão com seu destino marcado, pero não, Deus ele entregou em en mim, em sumano, mano, su o poder de decidir qual será nosso destino. Amém, gente. Ele deu a você esse poder. Você pode escrever uma nova história para sua vida. Você pode dar a sua vida um novo rumbo. Você pode transformar toda a sua história Mas para que isso aconteça Deus tem que entrar em sua história Ele tem que entrar em a história de sua vida Mas ele não entra Mientras você não tome a decisão De obedecê-lo Mientras você não tome a decisão De entregar-se a ele Mientras você não tome a decisão de derrar para trás esse lote que você vem me cargando. Você tem que derrá-lo atrás. E tem que ser aqui e agora. Amém, gente? Amém. Porque hoje é o dia que o Espírito Santo será derramado. E o Espírito Santo quer entrar dentro de você aqui e hora. Mas o bispo de hoje já disse muitas coisas malas. Não importa. O Espírito Santo quer entrar em sua vida. Mas o bispo, como que Deus vai entrar em minha vida? Eu sou uma prostituta. O bispo, eu sou um, um drogado. Eu estou aqui, o bispo, eu entrei aqui meio, meio borracho. Não importa. Deus, ele quer entrar em sua história. Não importa quem nos teceia. A única coisa que ele quer é es que você tome uma decisão aqui, hora Essa decisão de entregar. 100% para ele. Essa decisão de que vai obedecê lo Não há médias. Não há sua maneira. Mas a la maneira dele, de a um que lhe doela, a um que lhe queste, mas não há vitória, não há conquista sem sacrifício. Se eu quero conquistar, eu tendrei que sacrificar. Abraão teve que acer-lo, não apenas ele sacrificou quando derrou a Lot, ele também sacrificou quando levantou seu altar. Então ele entendeu que a vida com Deus é assim. E por isso que Deus pôde escrever uma história para Abraão. Há mais de quatro mil anos, Abraão estuvo aqui nessa terra. Hasta hoje estamos falando de Abraão. Por um motivo: porque Deus entrou na história dele. Ela pergunta: que de oliago és, qual história te vai derrar para a sua família? Qual história te vai derrar para seus irmãos? Qual é a história que seus filhos amanhã vão contar a seu respeito? Que seus netos vão contar a seu respeito? Qual é a história que seus vecinos, amigos, aqueles que lhe rodeiam vão contar a seu respeito? Porque isso vai depender da decisão que você tome aqui a hora. Porque se você toma a decisão de entregar a sua vida a hora, cem por cento, então se hoje o Espírito Santo impeça a obrar em seu ser, em sua vida.